O canal é parceiro da loja TG Games. Clique no link na descrição para ter acesso a ótimos preços. E aí, galerinha, estamos aqui de volta para mais um vídeo, galera, e dessa vez estou aqui de volta para trazer umas dicas para vocês aí, para vocês não perderem mais nenhum vídeo, tanto do meu canal quanto de qualquer canal que você goste, né? Qualquer youtuber que você queira acompanhar e queira não perder nenhum vídeo, né? Queira não perder ou não queira perder, tanto faz. Eu resolvi fazer isso porque ultimamente muita gente anda reclamando para mim, falando que não tá conseguindo acompanhar, porque às vezes o YouTube não tá mandando na inbox dele e tal, e quando ele vai ver já passou uns 2-3 dias e ele acabou perdendo o vídeo por conta disso. Então eu resolvi trazer essas dicas aqui para evitar que isso aconteça com alguns de vocês aí. Antes de começar aqui, é bom deixar algumas coisas assim claras para vocês entenderem o porquê que é necessário seguir esses passos aqui para acompanhar todos os vídeos direitinho. Primeira coisa, YouTube é muito bugado, como eu já falei aqui para vocês, né? Às vezes ele não manda para todo mundo o vídeo, né? Não manda na inbox e tal. Isso aqui é incontestável, vocês estão cansados de saber, não sou só eu quem reclama disso, muita gente reclama também, e esse é um dos principais motivos. Outra coisa é o algoritmo do YouTube, galera. Se você deixar de ver um vídeo meu sequer, vai diminuir muito as chances do YouTube jogar lá na sua telinha o próximo vídeo meu. Por exemplo, eu estou trazendo muitos vídeos assim de ideias Zendrarra, muitas dicas, muita coisa de zombies e tal. Quando eu trago o DTG, nem todo mundo vê, infelizmente, né? Eu queria que todo mundo visse, que é uma das séries mais legais do canal, mas nem todo mundo vê. O cara pulando esse vídeo, o YouTube interpreta que tá deixando de ser relevante, que o canal tá deixando de ser relevante. Ele não tem um algoritmo assim que considere o cara mudar um pouco de assunto, né? Mudar de ritmo, nem nada parecido. Ele considera o canal como um todo. Até por isso, o foco nos zombies ultimamente no meu canal tá sendo muito importante, porque a galera tá conseguindo acompanhar, não tá deixando de ver nenhum vídeo, então o YouTube tá sugerindo para essa galera os próximos. Só que o DTG às vezes me quebra por conta disso. DTG, para quem não sabe, eu jogo multiplayer, então nem todo mundo quer ver multiplayer, né? Pulando um vídeo desse, então o YouTube vai parar de sugerir esses vídeos. Claro que não é só um, eu imagino que não seja só um, mas o DTG é uma série, então eu vou soltar 2 por semana ou algo assim do tipo, e aí já é o suficiente para o YouTube passar a não sugerir os meus vídeos. Mas beleza, galera, basicamente os motivos são esses aí, então vamos lá para as soluções, né? O que que a gente tem que fazer para contornar isso daí? Primeira coisa, se inscreva. Pode até parecer besteira, né, falar isso, mas cerca de 85% das visualizações do canal são de não inscritos, cara. Isso é, galera que chega nos vídeos por pesquisa ou sugestão no YouTube. E, caras, é de graça, mano. Está ali, inscreva-se. Essa palavra meio que remete a coisa paga, infelizmente. O YouTube tinha que mudar isso para siga ou algo parecido, né? Como tá inscreva-se, quem é meio leigo, quem não entende do YouTube, acaba pensando que tem que pagar para receber todos os vídeos. E não é bem assim. Você vai se inscrever basicamente para poder acompanhar todos os vídeos, né? Então, se você tá chegando aqui de paraquedas, fica aí o convite. Não esqueça de se inscrever. E para se inscrever, cara, eu vou até explicar aqui, porque tem... Eu tô falando, galera. Galera, tem muita gente aí leiga, então é bom sempre deixar tudo bem claro. Basta ir no canal e clicar em inscrever-se, naquele botão vermelho que fica ali. Nisso, cara, aproveita e clica ali naquela engrenagem que tá do lado e marca a caixa enviar para mim todas as notificações desse canal. Depois disso é só clicar em salvar. E é isso aí. Isso aí serve para quem já é inscrito também, tá, galera? Se você já for inscrito, basta abrir o canal, você vai ver a engrenagenzinha, só clicar e marcar a caixa. Fazendo isso, você vai receber notificações, se não me engano é por e-mail, não tenho certeza, de todos os vídeos que o canal postar, ok? Se você tiver em um vídeo como esse aqui, por exemplo, é a mesma coisa. Se não for inscrito, ali embaixo o botão vai estar vermelho, inscrito, inscrever-se. Basta clicar, vai aparecer a engrenagem do lado da mesma forma, e se aparecer, é só clicar e marcar lá a caixinha, caso você queira. Outra coisa, essa opção de notificação também aparece no celular. Então, no aplicativo do YouTube, né, para celular, basta tocar naquele sininho que fica ali no canto. Assim que você fizer isso, ele vai ficar preenchido. Quer dizer que você vai ativar as notificações para o celular. Isso daí é bem legal, porque no celular você vai receber a notificaçãozinha sempre quando tiver vídeo novo do canal em questão. É bem legal mesmo. Isso aí, para mim, é um dos mais importantes. Porque, convenhamos,
convenhamos, né, galera? A gente está com o celular o tempo todo, agora na frente do computador, nem sempre. Então, notificaçãozinha no celular quebra o galho mesmo. Outra opção que você tem aí é seguir nas redes sociais. No meu caso, mais especificamente no Twitter, onde a divulgação é automática, cara. Toda vez que eu solto um vídeo, o YouTube é integrado com o Twitter, né? No meu caso, né? Eu configurei lá para que seja assim. E sempre quando eu soltar um vídeo, vai ser tweetado lá no meu Twitter. Quando ele sair direitinho. Inclusive, fica aí a dica, galera. Todo mundo pode fazer isso, até quem não tem canal, né? Todo mundo tem canal, mas nem todo mundo posta. E a galera que tem um canal só para acompanhar outros canais e tal, pode fazer isso porque quando você der like, também vai ser tweetado. É bem legal, ajuda na divulgação e sempre quando alguém dá like no meu vídeo e eu vejo lá no Twitter, o favorito, né? Às vezes do RT, é bem bacana mesmo. E é aí que eu vejo a galera que me apoia no Twitter também. É bem interessante, cara. E por último, galera, o mais importante, que é o que eu faço para não perder vídeo nenhum de quem eu sou inscrito. E galera, eu sou inscrito de mais de 400 canais, então era sim para eu deixar alguma coisa passar, mas por incrível que pareça, é muito difícil que eu deixe algo passar por conta dessa última dica aqui, que é basicamente acompanhar pela página Inscrições do YouTube. Por que isso, cara? Quando a gente entra na página principal do YouTube, você entra lá, www.youtube.com.br, você, se você tiver logado, claro, você vai ser jogado naquela página de início do YouTube. Nessa página, o YouTube prioriza as recomendações de vídeos se baseando nos últimos vídeos que assistimos. Nisso, ele acaba sugerindo canais que somos inscritos e principalmente canais que nem conhecemos, cara, que a gente nunca viu. Então, ele acaba meio que bagunçando muito por conta disso. Até por isso, galera, nesse lance aí dessas sugestões foi que muita gente acabou chegando no meu canal por aquele vídeo lá da máscara de mágoa. Por algum motivo ele ficou bem ranqueado e o YouTube acabou sugerindo para muita gente que chegava a buscar alguma coisa de zombies, né? Assim que você buscava alguma coisa de zombies, ele via lá que aquilo ali era algo que te interessava e mandava esse vídeo da máscara de mágoa. Isso aconteceu com muita gente aqui no canal. Até agradeço muito por conta disso, que me ajudou pra caramba. Foi o que mais me ajudou, né? Depois de vocês, claro, depois dos próprios inscritos, né? Foi o que mais me ajudou a crescer ultimamente. Claro que isso aí já não tá acontecendo mais, o vídeo já não tá mais sendo sugerido, mas ficou aí um mês mais ou menos sempre no topo das visualizações do canal por conta disso, e é bem bacana mesmo, cara. Eu dei sorte, digamos que eu dei sorte. Não sei quando isso vai acontecer de novo, mas se acontecer, eu vou aproveitar o máximo possível, igual eu aproveitei do Máscara de Marco. Coloquei para se inscrever, fiz um monte de coisa e acabou que deu muito certo, cara. Tá, mas enfim, quase chorei aqui só lembrando disso e por isso que eu até enrolei bastante para falar, mas indo para o que interessa, galera. Como a gente faz para ver os vídeos de quem somos inscritos? Cara, basta olhar ali na esquerda e clicar em inscrições, cara. Clicando aí em inscrições, a gente vai ter só os vídeos postados recentemente pela galera que a gente é inscrito. Dessa forma, eu praticamente não perco nenhum vídeo, cara. Só clica ali que você vai ver que vai aparecer em ordem direitinho, cara, dos últimos vídeos postados até os mais antigos, né? Só que sem priorizar ninguém, né? Só levando em consideração quando ele foi postado e jogando todos que vocês são inscritos. É bem legal mesmo. Eu basicamente não perco nada entrando por aí. Eu não uso a página principal do YouTube, cara. Eu só uso essa página aí. Eu sempre abro o YouTube e vou em inscrições já para acompanhar os canais que eu sou inscrito, né? Então é isso, galera. Lembrando mais uma vez que essas dicas aqui não servem só para o meu canal. Vocês podem fazer em qualquer canal que você queira. Se tiver alguém que você está perdendo muitos vídeos aí, pode fazer que vai dar certo sim. Por favor, me ajudem na divulgação para que esse vídeo possa chegar ao máximo de gente possível, principalmente gente inscrita do meu canal, que eles possam ver. Se está inscrito é porque se interessa no conteúdo, então isso aqui com certeza vai ajudar todo mundo que está interessado em receber os meus vídeos. Mas se quiser que mais pessoas vejam o compartilhamento, tanto no Facebook, no Twitter, é muito importante também. Engraçado, eu vejo poucas pessoas falando disso aqui, cara, e na minha opinião é muito importante. Isso aí pode salvar até muitos canais, porque se você for depender do YouTube, é daquele jeito, cara. Vai complicar bastante. Ah, outra coisa, eu sei que eu tenho as extensões do canal, estão sempre aí na descrição de todos os vídeos. Só que eu não tô gostando muito disso aí não, tá, galera? Eu vou bolar umas paradas mais interessantes aí e futuramente eu vou trazer, mas se você quiser instalar ou tentar instalar, tá aí na descrição de todos os vídeos. Pela extensão, você não vai perder nada da mesma forma, beleza? Então é isso, manos. Muito obrigado pelo apoio de sempre. Muito obrigado pela consideração, né? Tá muito legal ultimamente o canal, apesar de que diminuiu um pouco assim a quantidade de visualizações, de likes e tal. Só que eu entendo, né? Acabaram as férias, cara. É outro nível agora, é outro esquema, então eu tenho que
sempre lembrar disso para eu acabar não desanimando. Mas ainda assim, eu sei que muita gente está me apoiando sempre e eu agradeço muito por conta disso. Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem na paz. Até mais. E até o próximo vídeo. Falou!